Eu hoje tenho muita informação para vos transmitir, portanto, vai ser uma dentro de duas em duas músicas. Nós fazemos 10 anos, já vos tenho contado. Nós temos aí um pack ali atrás daquele grupo, tal e de forma insidiosa. Há duas ou três pessoas a quem eu devo dinheiro, porque pago-os no fim. E aí atrás há uns packs de aniversário e ali ao lado. Bem visto. Vocês estão desse lado todo este, é complicado. E uma das músicas que está ali dentro daquele pack é do nosso álbum Letters from the Boatman, 2007. Chama-se Letters from the Boatman. Ainda bem que é o que tu gostas.